muito humilde, julgando-se inferior a uma palha na rua. Deve ser mais tolerante que uma árvore, desprovido de todo sentido de falso prestígio, e está pronto a oferecer todo respeito aos outros. Nesse estado de espírito humilde, pode-se cantar o santo nome do Senhor constantemente. Não tenho desejo de acumular riqueza, nem desejo belas mulheres, nem quero ter seguidores. Meu desejo é prestar esforço em vida após nascimento. Imaginando Krishna, sua terceira eterna, de uma forma cair nesse sofrimento de nascimentos e mortes. Por favor, retire-me de um Deus e me auto-aspede logo. Hare Krishna, Hare Krishna, Krishna Krishna.